Fala comandos, aqui é o Xavier, PQRV, e hoje eu vou falar do sistema de abertura de canivete ou SAC, né, que é o sistema Wave ou Emerson Wave. E ele tem esse nome, Emerson Wave, porque quem criou esse sistema foi Ernest Emerson, um fabricante americano de facas. O primeiro modelo surgiu por volta ali de 1999, que é esse modelo que eu estou colocando para vocês aqui, que é o modelo Commander, que foi feito para o SEALS. E foi premiado pela revista Blade Magazine neste mesmo ano. E tem um fato que aconteceu, um fato trágico. E nesse mesmo ano de 1999, ocorreu um trágico acidente com um helicóptero da Marinha, ao qual veio falecer seis fuzileiros e também um marinheiro. E a Marinha Americana pediu para o Emerson criar uma faca, né, um canivete de resgate. E em 24 horas ele criou esse modelo aqui que eu estou mostrando para vocês. E esse modelo também tem o sistema Wave para saque rápido. E ele tem tudo voltado para resgate. Tem a lâmina lisa, a lâmina serrilhada. Tem também essa ponta tipo rompa que quando você precisa fazer algum tipo de corte de cinto, outro tipo de material, quando você insere entre a pele e a correia ou cinto de segurança não vai machucar a vítima, então você consegue fazer o corte desses materiais. E esse sistema tipo Wave é usado tanto para defesa pessoal, que você precisa de um saque rápido, também quanto para resgate, que você precisa também ter um saque rápido que segundos contam. Eu vou falar um pouco para vocês agora da minha experiência com esse tipo de saque. Eu não tenho nenhum modelo de canivete com o sistema Wave, mas eu ouvia falar sempre que quando você coloca uma braçadeira tipo Hellermann ou Esganagato, enfim, tem vários nomes aí, você conseguia fazer esse tipo de abertura. Eu nunca tinha conseguido fazer esse tipo de abertura. E eu usava essa braçadeira nos canivetes para poder abrir de forma mais rápida os canivetes, para facilitar a abertura. Porém, essa semana, coisa bem recente, eu tenho usado esse canivete. Esse canivete é um canivete que eu porto, tá? E eu estava conversando com os amigos a respeito de lâmina, a respeito de defesa, a respeito de algumas coisas. Eu fiz um saque rápido no meu bolso. E o que aconteceu? O sistema Wave funcionou. E eu descobri algumas coisas com essa experiência que eu tive. Sistema Wave com a braçadeira funciona perfeitamente. É o modo que puxamos no nosso bolso que faz com que ele funcione. Eu puxava reto, a lâmina não funciona. O negócio é puxar em ângulo para trás do bolso, eu vou mostrar para vocês, e de uma vez só. Então é o modo que é feito o saque. Num sistema Wave já original, que já vem com a lâmina, pode ser que funcione o saque de outro modo. Mas, como não tenho, não sei para falar para vocês, mas eu posso falar das fitas Heller. Essa fita precisa enroscar no tecido para que possa haver o saque. Então, pessoal, eu estou com a minha lâmina aqui. Se eu puxar para cima, não acontece nada. Eu tenho que puxar para trás e de uma vez só. E aí eu consigo fazer o saque tipo Wave. Então, pessoal, vocês viram que tem que puxar um pouco para trás para enroscar no bolso para que o sistema funcione. Essa parte que tem que enroscar no bolso. Fiquei muito surpreso que isso funcionou. E agora eu sei que, além de facilitar a abertura manual, também facilita para o saque rápido tipo Wave. E como eu falei, a maioria dos fabricantes tem canivetes com esse sistema. E a Cimo também tem o seu canivete com esse tipo de abertura, que é o Code, tá? Lembrando que nós temos desconto lá na Cimo. Não é um descontinho, não. É descontão para você comprar a sua lâmina lá de 20%, tá? Basta usar o cupom Comando Delta 1984. Aqui na descrição do vídeo tem o link da Cimo, tem o cupom direitinho marcado. E eu vou deixar também o link desse canivete com o sistema Wave para vocês verem lá no site da Cimo, tá bom? Então, pessoal, o que eu tenho para falar para vocês é assim, que esse sistema realmente funciona. Eu testei com as outras lâminas que eu tenho, também
funciona, tá? Mas o que que acontece? Os canivetes geralmente têm o clipe nesse sentido. Então, se eu coloco no meu bolso, não vai fazer a abertura, porque ele está contrário ao sentido da lâmina. O clipe, ele tem que ser no sentido, tá? Nesse sentido, o sentido que a lâmina pode abrir. Nesse sentido aqui, se enroscar, a lâmina fica fechada. Então, é uma pena que a maioria dos canivetes vem nesse sentido. Então, se eu puxar, ele vai continuar fechado, tá? O clipe tem que estar sempre virado a ponta da lâmina. Teria que estar, o clipe teria que estar ao contrário aqui para ele poder abrir, como é esse aqui. Olha só, aonde está o clipe, onde está o clipe do cinto nesse canivete. E olha como está o clipe do cinto nesse canivete que abre com o sistema Wave, tá? Vocês veem a diferença aí. Tem que estar nesse sentido aqui para poder abrir. Mas esses canivetes também abrem. Se você colocar ele no bolso solto e puxar, ele vai abrir. Sem usar o clipe, ele vai abrir normalmente, tá? Pode colocar um lanyard aqui para fora, em vez de usar o clipe, e aí fazer o saque rápido, que também funciona, tá? Qualquer lâmina que tenha essa braçadeira aqui funciona para fazer o saque rápido, que eu já testei. Então, pessoal, é isso, né? Esse vídeo aqui é para contar da minha experiência com o sistema Wave. Não é nem para os avançados aí, né, do EDC, da cutelaria, mas para os iniciantes aí, para quem também não conseguiu usar esse sistema usando a braçadeira. Tem essa manhãzinha que é para puxar meio que para trás, para enroscar na calça ali, tá bom? Então, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você está gostando do meu conteúdo, já sabe, se inscreva no canal, deixa comentário, deixa like, compartilha, me segue lá no Instagram, que me ajuda muito a trazer itens novos para conseguir meu desconto para a família Comandos, a família EDC, e para melhorar cada dia mais a qualidade do vídeo, né, e do canal, tá bom? Então, TKS, até um próximo vídeo, um abraço, tchau, tchau.